Sente-se confortavelmente, respirando profundo, ritmado. Leve atenção ao relaxamento de cada parte do seu corpo. Relaxe dos dedos dos pés até o alto da sua cabeça. E agora você vai imaginar que está em uma floresta e vai caminhando lentamente em direção a uma cabana. Inspire profundo. Cada inspiração você relaxa mais e mais. Essa cabana está com uma parte destruída. Ela está com um formato muito feio, de madeira, e você vai começar a arrancar essa parte que está ruim. E com essa parte negativa da cabana, você vai fazer uma fogueira. Entre na cabana e promova uma limpeza. Limpe tudo o que tem dentro dela. Traga tudo para fora e você vai encontrar uma caixa escrito memórias, recordações. Você vai abrir e observar cada objeto que tem ali dentro. Entre em contato com objetos que fazem você lembrar vergonha. E você vai agora pegar esse objeto e jogar na fogueira. Entre em contato com objetos que fazem lembrar de culpa. E comece a jogar esses objetos na fogueira. Entre em contato com objetos que fazem lembrar de raiva. Pode ser foto, pode ser qualquer objeto, roupas, tudo que lhe traga essa recordação. Entre em contato com coisas que fazem lembrar de tristeza. E você vai jogar esses objetos na fogueira. Sinta como o seu corpo relaxa, aliviado, a cada objeto que é lançado no fogo, queimado, só sobrando cinzas. Agora você vai começar em busca de madeiras novas e reconstruir essa cabana. Comece também a decorar tudo por dentro, tornando-a aconchegante. Perceba como você fica feliz ao ir em busca daquilo que você realmente deseja. Perceba cada célula do seu corpo sentindo essa felicidade. Se ainda restou algo lá dentro da cabana, por favor, leve até a fogueira. Livre-se de todas as memórias de dor, sensações, sentimentos. Agora perceba como sua cabana ficou maravilhosa. Esteja um pouco aí, nesse lugar. Mantenha-se cuidada. Mantenha-se harmonizado. Perceba como é bom cuidar de você. Perceba como alivia jogar fora sentimentos, sensações, emoções que te privam da felicidade. Vá em busca da alegria, da harmonia e da paz. Agora, venha voltando pela floresta, tomando consciência do seu corpo. Respire profundo, mexa seus ombros, espreguice, vai mexendo os pés, os joelhos e abra os olhos.